Olá, seja muito bem-vindo, muito bem-vinda a mais uma sessão de auto-hipnose do canal Poeta Terapia. Essa gravação irá te ajudar a dormir melhor, a encontrar um estado de profundo relaxamento e aliviar o pensamento acelerado. Em breve, para o seu maior conforto, a tela irá escurecer. Mas antes, se possível, gostaria de contar com o seu apoio, deixando seu like, compartilhando esse vídeo com as pessoas que precisam e se inscrevendo aqui no canal, caso ainda não seja inscrito. Desde já, muito obrigado pela sua presença aqui e uma excelente prática para todos. Comece esse processo de relaxamento encontrando a postura mais confortável em sua cama, ajeitando os travesseiros. E se acomodando da melhor maneira possível. É importante que você se sinta confortável. E que todas as demais tarefas já tenham sido resolvidas, para que você consiga descansar profundamente. Quando tudo estiver pronto, apague as luzes e feche os seus olhos suavemente. Por um momento, observe os seus pensamentos, observe a sua mente, sem nenhuma expectativa, apenas verificando o que está se passando por ela. Se há imagens do dia que se passou, se há algum medo, ansiedade ou preocupação. Agora deixe o ar sair e deixe o ar entrar, suavemente e lentamente. Aos poucos, a sua respiração vai se tornando mais lenta e profunda. À medida que eu falo, os pensamentos, as preocupações vão ficando mais e mais distantes. Imagine, visualize ou sinta que você segura os pensamentos como um balão acima de sua cabeça. Agora, solte o barbante e deixe esse balão flutuar para longe. Veja-o se afastando. E a sua mente vai ficando muito calma e relaxada. A cada instante, você vai se aprofundando mais e mais. Perceba as sensações em seu corpo e, se possível, leve uma de suas mãos ao peito. Coloque a mão sobre seu coração e sinta-o se aquecer.
Tome consciência desse calor humano, desse toque que te traz para a sua experiência do aqui e do agora, que te lembra que você está vivo, está viva e existe um motivo para ser grato. Busque consciente ou inconscientemente o seu melhor caminho para relaxar, para se entregar a esse momento de paz e tranquilidade. Aos poucos, imagine uma nuvem azul profundo, bem tranquilo, cobrindo todo o seu corpo, começando pela planta dos pés, relaxando profundamente, acalmando os tornozelos, as panturrilhas e vai subindo, relaxando profundamente o corpo. Inspire e expire profundamente. Relaxe os joelhos, as coxas, a pelve e o quadril. Relaxe as pernas como um todo. Deixe as pernas pesarem e se afundarem em sua cama. Perceba como é bom deixar-se relaxar profundamente. Respire e relaxe o abdômen. Relaxe a lombar, soltando toda dor, toda tensão vai sendo liberada enquanto você respira profundamente. Relaxe seu peito e suas costas. Deixe o seu peito se afundar e se expandir a cada respiração. Relaxe os braços, os cotovelos, os antebraços e as mãos, soltando todas as articulações dos dedos, relaxando a palma das mãos. Deixe os braços se afundarem em sua cama. Vão ficando pesados, sonolentos, tranquilos. E relaxe agora o pescoço, os ombros, sentindo cada fibra muscular se alongando, se relaxando e toda dor sendo aliviada, mais e mais profundamente. Relaxe a base da nuca, o couro cabeludo, até o topo da cabeça. Relaxe a face, soltando o maxilar, a boca, o nariz, os olhos.
e relaxe as sobrancelhas e a testa. E sinta esse relaxamento penetrando por sua pele, indo até as camadas mais profundas do seu interior. Todo o medo e preocupação são aliviados. Toda dor interna e externa é aliviada e curada. E à medida que eu falo, você pode nessa ou em outra vez tranquilizar-se ainda mais à medida que sua mente 1, 5, 6 relaxa profundamente, mais e mais profundamente. A consciência dos pensamentos se torna cada vez mais e mais sutil. À medida que você mergulha nesse mundo maravilhoso dos sonhos, um processo muito tranquilo, atravessando os portais da consciência, você pode procurar cenas ou memórias que lhe tragam paz e relaxamento. Você pode andar por um lugar da sua infância ou de outro tempo da sua vida que lhe traz paz e tranquilidade. E sentir-se entregue, seguro, segura, totalmente confortável para dormir profundamente e sonhar. Enquanto eu conto 10, 9, 8, 7, mais e mais profundamente relaxado. 6, 5, 4, mais e mais relaxado. 3, 2, 1. Uma grande sensação de paz penetrando cada camada do seu ser. E enquanto você relaxa, deixe os sons acalmarem a sua consciência. Você está mergulhando tranquilamente um oceano de paz e serenidade, navegando pelas águas tranquilas da sua mente, aqui e agora, nesse preciso momento. Deixe o seu corpo se curar. Seu corpo sabe exatamente como se curar. Estamos abrindo as portas para uma restauração completa de cada parte do seu corpo. O seu sistema imunológico está se fortalecendo. A sua musculatura está sendo reparada. Seu sistema nervoso está sendo limpo e purificado. Seu sistema digestório, respiratório, sensorial.
seu corpo está entrando em profunda harmonia. Se existem dores, doenças, preocupações para com o seu corpo físico, agora todos esses males estão sendo dissolvidos completamente. E você consegue acolher essa experiência com calma e naturalidade. Vai deixando seu corpo realizar todo o processo de forma inconsciente. Sua mente sadia, lúcida, tranquila, no seu dia a dia. Sua mente está se renovando agora. Você encontra caminhos para solucionar os problemas de uma forma mais gentil com você, com as outras pessoas. Você está se tornando mais calmo e tranquilo, calma e tranquila a cada dia que passa. Você está se curando emocionalmente. Está renovando as suas emoções e está modificando agora as crenças internas que outrora limitaram sua vida. Toda crença limitadora está sendo dissolvida e transmutada em novas crenças que te fortalecem e melhoram a sua vida. As barreiras e limitações já não existem mais. Você está se encaminhando para a melhor fase da sua vida, para o seu melhor estágio. E inconscientemente você sabe disso. Suas reações te ajudam a alcançar os teus objetivos, tuas emoções, tua criança interior está sendo curada, restaurada em seus mais profundos dilemas e dores. Você pode confiar na vida, porque as coisas vão se resolver no tempo certo. Então você acalma o seu coração e relaxa profundamente. E a partir de agora, enquanto eu conto de 15 a 0, você relaxa ainda mais profundamente a cada número, em direção a uma noite de sono tranquila e reparadora. Em 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
0. Nesse momento, eu me despeço aqui. Eu desejo que você fique em paz e até a próxima.